Salve seus mitos, sejam bem-vindos ao canal EB Crazy Gamer. E tropa, estão circulando aí, mano, alguns rumores aí que é o fim do Alpha Ice. Estão falando, né, que o Alpha Ice não é mais da Garena e que, mano, ela foi processada pela Valve aí. E a Valve fez com que a Garena não pudesse mais estar lançando esse jogo. Será? Não se preocupe que eu vou estar mostrando pra vocês aqui tudo o que está acontecendo e tudo que estão falando aí a respeito do Alpha Ice. Então fica até o final do vídeo pra vocês não perder nada. Já peço pra você deixar o seu likezão pra ajudar o vídeo a chegar ao máximo de pessoas possíveis. E se você é novo aqui no meu canal, não esquece de se inscrever e ativar o sininho pra ficar informado aí a respeito de todos os jogos, beleza, tropa? E é o seguinte, mano, eu estou em um grupo aqui, né, que é só de jogadores do Alpha Ice, de pessoas que falam a respeito aí do Alpha Ice, beleza? E um dos seguidores lá comentou, né, que o Alpha Ice não vai ser mais lançado, porque o Alpha Ice não é mais da Garena, e que a Valve é a responsável por isso, porque a Valve é supostamente processou a Garena, e então por conta disso a Garena não é mais nem a dona do jogo e nem vai mais estar lançando o jogo. Nossa, que bosta! Mas eu vou estar explicando certinho para vocês. Outras pessoas comentaram, né, teve uma grande repercussão esse comentário lá dentro desse grupo, e outras pessoas falaram o seguinte lá dentro também. Concordaram com esse argumento desse seguidor e falaram que isso pode sim estar certo, porque o perfil oficial do Alpha Ice no Instagram não segue mais o perfil da Garena, e nem na bio do perfil do Alpha Ice não tem mais o nome da Garena, não tem mais o nome que a empresa Garena é dona do jogo. Então isso dá a entender que o Alpha Ice se desligou da Garena, que a Garena não é mais a dona do Alpha Ice. O Alpha Ice, antes de ser chamado de Alpha Ice, ele teve dois outros nomes anterior, entendeu, tropa? Teve o primeiro nome, que é esse que tá aparecendo aí na tela para vocês, o segundo também, que é esse outro aí, e por fim o terceiro nome, que é esse que a gente conhece aí como Alpha Ice, entendeu? E lá no primeiro nome dele, lá quando ele começou, lá no comecinho do Alpha Ice, ele tomou um processo da Valve, mas a Valve foi e voltou atrás e retirou o processo do jogo, entendeu, tropa? Então ele já foi processado pela Valve, só que foi bem lá atrás mesmo, anteriormente, quando ele tava no comecinho, tropa. Ah, agora eu entendi! Isso se dá, mano, por conta que a Valve é dona do Counter-Strike, a Valve também é dona da Steam, né? Então, uma empresa que tem grande influência no mundo dos jogos. E não se sabe o certo ainda se foi a Valve que processou a Garena, se teve processo, se não teve, o porquê da demora e do lançamento do jogo, e porquê também que não sai nenhum comunicado a respeito do jogo, entendeu, tropa? Então, ainda não se sabe nada a respeito. São apenas teorias aí. E eu creio, mano, que pode ser sim que a Garena não é mais dona do jogo, porque eu entrei aqui no perfil lá do Alpha Ice. Realmente o Alpha Ice não segue mais o perfil da Garena, não tem mais o nome da Garena na bio, e também quando a gente manda mensagem pro suporte da Garena, ela não responde mais a respeito do Alpha Ice, ela não responde mais a gente. E sempre quando eu tinha dúvida a respeito do Alpha Ice, eu ia lá no suporte da Garena, mandava mensagem e sempre eles me respondiam. Então, mano, isso dá sim a entender que a Garena não é mais dona do jogo. Porém, não é nada certo ainda, só nos resta esperar algum comunicado aí mais pra frente aí a respeito do jogo. Tomara sim que o jogo venha, independente se for a Garena que for lançar ou não, tomara que o jogo seja lançado para a gente estar se divertindo e aproveitando o máximo aí. Espero que vocês tenham deixado seu like, mano. Se você é novo no meu canal aqui, não esquece de se inscrever. Já ative também o sininho para receber os próximos vídeos. Então essas foram as novidades de hoje, espero que tenham gostado. Tamo junto, é nóis, falou. E eu fui.